Agora vamos mudar de assunto, saindo de saúde capilar para falar sobre a nossa saúde emocional. A família, ela desempenha um papel fundamental na nossa vida, né? Fornece o apoio emocional, financeiro, valores culturais, educação e orientação no dia a dia. Muitas vezes ela é um refúgio seguro pra gente, um local onde a gente se sente amado e apoiado. Mas nem todas são assim. Existem pessoas que podem sim ter uma família, uma zona de conflito e muitas vezes até mesmo, infelizmente, tóxicos. Como identificar que aquele familiar lhe faz mal? Esse é o tema do nosso Papo de Quinta. É preciso identificar os sinais e saber impor limites nas relações. E é por isso que aqui no estúdio eu recebo o psicólogo Manuel Francisco. Bom dia, Manuel. Seja muito bem-vindo novamente aqui ao MD. Bom dia, Joana. É sempre um prazer estar com você, né? Com os nossos telespectadores. Um abraço para a nossa querida Bruna, né? A gente chega, sente falta dela, mas a gente sabe que ela tá aproveitando as férias dela. Tá aproveitando, né? Eu só vejo no Instagram. Tá aproveitando bastante, descansando para voltar com todo o gás em novembro. Isso. E você, tem algum relato? Para o Papo de Quinta ficar completo, eu quero sua participação. Manda sua mensagem, sua dúvida para a gente no WhatsApp do Mulher Demais, o 991050400. Manuel, eu queria começar falando o que é uma pessoa tóxica. Veja só, uma pessoa tóxica é aquela que quer inferir sobre você aquilo que ela acredita que é verdade absoluta. Os princípios delas, as características de base dela. Então, quando você se depara com uma pessoa como essa, que não respeita a tua individualidade, a tua subjetividade, a tua particularidade, e quer, sobretudo, impor aquilo que ela acredita, querido, corre, que essa pessoa é muito tóxica. É muito mais fácil a gente identificar uma pessoa tóxica na nossa vida quando não tem vínculo de sangue, né? Vínculo um pouco mais afetivo. No caso, é um amigo, é um colega de trabalho. É muito mais fácil a gente dizer, peraí, não é bem assim. Mas quando essa questão está inserida no nosso ambiente familiar, é mais difícil, né? Olha, aí é um problemão, Joana. Deixa eu te explicar por quê. O que é que acontece? Normalmente, no que diz respeito à família, isso já é uma necessidade emocional básica, desde a infância. A gente sempre quer agradar a essas pessoas que fazem parte do nosso seio familiar. Então a gente não quer desagradar. Consequentemente, alguma pessoa que tem um traço comportamental mais impositivo, ele vai se aproveitar daquela tua necessidade de agradar a ele, de agradar a ela, seja tua mãe, pode ser o teu pai, pode ser o teu irmão, pode ser a tua tia, pode ser a tua avó. Então o que é que acontece? A partir disso, ela começa a modular tuas respostas para aquilo que ela espera. Às vezes até para criar uma patotinha dentro do contexto familiar, às vezes para te criticar sobre qualquer coisa, às vezes para te pedir algo, e isso vai se tornando cansativo, cansativo, cansativo e desgastante. Manuel, e como é que eu sei que eu encontro esse problema e que eu vivo com esse problema? Quando você precisa, de alguma forma, mudar quem você é para estar bem com aquela pessoa. Entendo. E tem muito conceito familiar, porque existem também comparações, né? Muitas vezes entre primos, por exemplo. Você cresce sendo comparada, tipo, a uma prima, a um primo, e você vai crescendo e os tios, os pais mesmo vão comparando. Ah, porque fulana faz isso e você não fez? Ah, porque fulana conseguiu passar em tal curso e você não conseguiu? Isso também já se relaciona com o relacionamento tóxico com a família, né? Com certeza. Joana, quer ver um dos maiores traumas da vida de uma pessoa? Eu tenho certeza que você, pai, já deve ter feito isso. Ou que você, filho, já deve ter escutado isso. Sabe quando teu pai, quando tua mãe ou quando alguém da tua família chega, você chegou todo feliz para contar uma conquista e aquela pessoa olhou para você e disse: você não fez mais do que a sua obrigação. Olha o peso que tem isso. Gente, aquilo é uma conquista de uma pessoa. Então, como é que essa pessoa cresce? Como é que essa pessoa se desenvolve? Ela se desenvolve sem nem valorizar as próprias conquistas. Porque tudo para ela é a obrigação de fazer. Então, ela sempre quer fazer, ela sempre quer entregar. Ela vive em padrões de comparação. Olha, mas o seu primo, ele faz isso. Olha, mas o filho de fulana é assim. Olha, a mesma pessoa que diz isso é a mesma pessoa que quando pede uma coisa e você diz: ah, mas a mãe de fulano deixa, a mãe de ciclano deixa, a mãe de fulano... Ah, mas você não é todo mundo.
E isso é muito difícil para a cabeça de uma pessoa lidar. Uma hora você está dizendo que ela não é todo mundo, e outra hora você está dizendo que ela precisa ser igual a todo mundo. Então, o que é que você está querendo? Você já pensou na confusão mental que perpassa na cabeça dessas pessoas? É muito difícil, né? E você aí de casa tem algum relato, alguma dúvida? Manda pra gente no 991050400. Também tem a QR Code aí no cantinho da tela para facilitar. Manuel, me tira uma dúvida. Como a gente consegue identificar essas relações um pouco mais tóxicas? Porque é muito difícil, principalmente pai e mãe, que quando lhe obrigam a fazer determinada coisa. Estamos no período do Enem, né? Tem muita gente que está pensando qual curso vai fazer. E muitas vezes os pais começam a impor na decisão dos filhos, dizendo que é por amor, por carinho, por cuidado no futuro. Muitas vezes pode ser. Mas como identificar também o que não é? Nem é por amor, nem é por cuidado, nem é por carinho, nem é por preocupação no futuro. Isso aí é por autorrealização da pessoa, tá? Então a gente precisa primeiro ser consciente. A gente precisa entender, ó, o teu pai, a tua mãe, a tua avó, a tua tia, ela não pode se realizar em você. Se você for fazer alguma coisa com base no outro, isso é buscar uma promoção, permanecer dentro de um trabalho, permanecer dentro de um contexto profissional para agradar uma pessoa, escreva o que eu estou lhe dizendo. Você vai viver uma vida infeliz. E vai chegar uma hora que você vai dizer, poxa, eu poderia ter feito essa escolha, poxa, eu poderia ter... Mas você não fez. Por quê? Porque as suas decisões sempre se basearam no outro. Você é aquela pessoa que para tomar uma decisão, você tem que sair perguntando a todo mundo. Então... E a gente cresce assim com essa dependência, e por conta desses padrões familiares. Você sabe aquela pessoa que vai na loja, ela pega uma roupa, ela prova, ela olhou para aquela roupa, Joana, ela achou aquela roupa bonita, mas ela sai fora no provador, aí Joana, de repente, a minha prima, Joana, o que é que tu achou dessa roupa? Tu achou bonita, prima? Aí, não, eu não achei muito bonita essa não, a outra ficou melhor. Aí o que é que a pessoa faz? Ela vai lá, ela tira a roupa e leva a outra que a pessoa gostou. Às vezes, a pessoa diz que a outra ficou melhor porque ela não queria ver ele bem. Existe isso também, só que você não acredita. Você não aprendeu a viver a vida como de fato ela vive. Então, a gente precisa viver nem no 8, nem no 80. Existe um meio termo. Até que ponto eu acredito na fidedignidade da resposta do outro? Me faz bem... Ok, não me faz bem, eu tenho que mudar quem eu sou, isso é tóxico, afasta essa pessoa. Ah, Manuel, mas é minha mãe, é o meu pai, é a minha... como é que eu vou tirar da minha vida se eu convivo todo dia? Não é tirar, é sobre se impor, é sobre colocar limites, é sobre saber se expressar e saber se colocar dentro desse contexto. Por quê? Porque às vezes realmente essas pessoas tomam esse espaço na nossa vida, Joana, porque a gente dá. Exatamente. E tem a questão também da individualidade, que muitos pais e familiares mesmo, irmãos, primos, tios, tias, terminam não respeitando a individualidade da pessoa, né? Do tipo, ah, não quero falar sobre determinado assunto, mas continua insistindo, até você, mesmo desconfortável, terminar falando, principalmente para quem mora todo mundo em uma casa, né? Mais complicado, né, doutor? Tem coisas pra gente que é muito sensível e que a gente precisa aprender, ó... Tem coisa que nem ninguém da tua família precisa saber. Quem precisa saber é você. Qual é a primeira coisa? Vida financeira. Vida financeira só diz respeito a você. Às vezes, quando a gente começa a abrir a nossa vida financeira para os outros, ou os outros começam a criticar porque você não alcançou um determinado momento da sua vida, ou os outros começam a te dizer, olha, tu alcançou, agora tu vai ter que começar a ajudar. Tu vai ter que começar a ajudar. Aí sabe aquela tia que tem... dois filhos, que são dois filhos bem responsáveis, que fazem isso, isso e isso. Aí sabe aquela avó que cuida muito de um tio, que o tio faz muito isso e isso. Aí sabe aquela tia distante que... Ah, você tem que ajudar. Ah, você tem que fazer isso. Ah, você... Gente, calma. Você não tem que fazer nada. A responsabilidade da pessoa... Ah, mano, mas está passando por um momento crítico, está passando por um momento sensível. Situações e situações, mas preste atenção. Às vezes é um pai que vive numa dívida profunda. Aí você vai lá e tira ele daquela dívida. Mas o que é que acontece? No mês seguinte, já está em dívida de novo. Ah, às vezes é aquela pessoa que, por exemplo... Sabe o que é que acontece muito? Um pai, por exemplo, uma mãe, que acontece muito, tem o vício do cigarro, por exemplo, do consumo de tabaco. O que é que acontece? A pessoa chega e diz, eu vou parar. Olha onde está a toxicidade. Aí um filho olha para esse pai e diz, você nunca parou. Você já disse isso outras vezes. Então, cadê o apoio? Então, também existe essa contrapartida do filho para com o pai.
Entendo, já tem perguntas e relatos dos nossos telespectadores. Vamos conferir. Coloca aí na tela, Karine, para a gente ver quem está participando. Bom dia, não quero me identificar. Tenho duas tias, uma materna e uma paterna. Sempre que a família se reúne, elas sempre me diminuem. Uma diz que eu só quero o dinheiro da família e a outra fala que eu não sou e nem vou ser ninguém. Isso mexe muito com o nosso psicológico e autoestima também, né, Manuel? Mexe demais, mas lembre-se de uma coisa, minha querida telespectadora ou telespectador. Quem pode determinar se você vai ser alguém ou não na sua vida é você. Olha só, muita gente já chegou para mim um dia e disse que eu não ia ser ninguém. Hoje eu sou psicólogo, mestre e doutorando. Eu consegui me desenvolver. Então, quem determina isso na sua vida é você. Ah, mas fulano tá dizendo que eu tô querendo o dinheiro da minha família. Fulano, gente, quem tem boca pode falar o que quiser. Preste atenção, isso é para relacionamento, isso é para família, isso é para amigo, isso é para trabalho. O justo não se justifica. Você gasta sua energia, você perde tempo, você perde noite de sono, querendo às vezes se livrar de uma culpa que você nem tem. Para ficar bem, você não precisa ficar bem para gente ruim. Maravilha, tem mais uma pergunta. Vamos ver quem está participando aqui no Mulher Demais. Bom dia. No meu caso, a minha mãe sempre me tratou com muita diferença entre eu e meus irmãos, e por mais que eu sempre tentei agradá-la. Tipo, dou um presente e ela disse que não gostou, essas coisas. É bem complicado, né? Muito. Mas o que é que eu sugiro para essa pessoa? Se você dá um presente para sua mãe e você diz que ela não gostou, você já experimentou pegar esse presente que você dá para ela, buscando essa aceitação dela, e dá para você mesma? Eu tenho certeza que você teria, ó, muito mais do que você tem hoje e você viveria muito mais feliz. O erro da gente é, na maioria das vezes, isso é com relacionamento também, viu? Quando a gente vem de uma família tóxica, normalmente a gente busca os mesmos padrões nos relacionamentos. É muito parecido, às vezes, com o papai, com a mamãe, que agia desse jeito. Então, o que é que acontece? A gente quer agradar, quer agradar, quer agradar, quer agradar, e a pessoa acaba sendo grossa, acaba sendo rude, acaba sendo ignorante, você fica ali. Mas o problema sou eu preciso ajudar, eu preciso fazer isso, eu preciso fazer aquilo. E o que é que acontece? O que é que tu tens? O que é que tu conquistou na tua vida? O que é que tu fez pra ti? Nada. E a outra pessoa tá muito bem, obrigado. E você termina ficando infeliz e insatisfeito por não agradar o outro, né? Exatamente. Manoel? Vamos combinar o seguinte, o papo tá bom. Vou pedir para você continuar aqui. Vou dar seguimento no programa e daqui a pouquinho eu volto pra gente responder mais dúvidas dos nossos telespectadores, tá certo? Tudo certo. E você de casa, tem algum relato? Então faz o seguinte, manda mensagem pro nosso WhatsApp, 991050400, ou QR Code que tá aí no cantinho da tela para facilitar a sua vida, viu?